Os vereadores de Jacareí aprovaram por unanimidade na sessão de hoje o projeto de lei que revoga a taxa de iluminação pública. Agora falta a sanção do prefeito para que a lei seja de fato anulada. A cobrança começou em fevereiro deste ano. O governo do estado apresentou hoje à região o programa de lotes que serão vendidos a famílias de baixa renda com subsídios de até 90%. Em São José dos Campos, o secretário da Habitação de São Paulo, Rodrigo Garcia, mostrou detalhes do projeto que pretende movimentar 700 milhões de reais na economia paulista. Mais de 5 mil lotes, distribuídos em 9 áreas em toda a região, se encaixam nas exigências de interesse social do programa de financiamento de lotes do governo do estado, batizado de Morar Bem, Viver Melhor. Outras áreas ainda podem se cadastrar. O secretário estadual da Habitação, Rodrigo Garcia, esteve hoje em São José dos Campos, reunido com políticos e representantes do setor da construção civil, para explicar as regras do novo projeto pioneiro no Brasil. Os lotes têm que estar urbanizados, com boa inserção urbana, lotes que estejam com toda a infraestrutura pronta, né, para que as famílias carentes possam acessar esses lotes e depois construir a sua casa, realizando o sonho da casa própria. A expectativa é de que o programa movimente na economia estadual cerca de 700 milhões de reais. O estado irá financiar lotes na faixa de 25 mil reais nas cidades com até 50 mil habitantes. Os valores sobem para 30 mil nos municípios com até 100 mil moradores e 35 mil reais com população superior a 100 mil pessoas. O subsídio do governo paulista pode chegar a 90% do valor total do lote para as famílias com renda de um salário mínimo. O financiamento pode ser pago em 7 anos. Mas o projeto tem sido questionado sobre um possível processo de favelização dessas áreas. O secretário rebate. A gente acredita que não. Por quê? Porque nós, além de oferecermos o lote, nós vamos dar as plantas sociais, que são as casas que seriam construídas nesses lotes. E vamos orientar a família, em parceria com as prefeituras, a buscar soluções de financiamento no mercado, como o cartão de construção da Caixa, que vai permitir com que ela tenha, além da sua poupança, a condição de construir a sua casa própria, minimizando, portanto, o risco de você ter edificações que não sejam adequadas. 12 mil terrenos devem ser comprados em todo o estado. Os primeiros lotes devem ser liberados em 6 meses. O vice-presidente do SECOV, o Sindicato da Habitação, acredita que cidades maiores devem ficar de fora do programa pela dificuldade de lotes na faixa de 35 mil reais. Mas os pequenos municípios devem se beneficiar com a iniciativa. O que faz o preço de lote é o preço da matéria-prima, ou seja, o custo da área. Então, logicamente, uma cidade como São José dos Campos, você terá algumas restrições para você poder viabilizar esse projeto, mas o que não impede que você faça próximo dessas cidades maiores, em municípios vizinhos e que atenda as famílias da mesma forma. O prefeito eleito de São José dos Campos é mais otimista. Ele diz que o programa é sim viável na cidade e estimula a queda do déficit habitacional. Um prefeito em 4 anos não vai resolver o problema habitacional da cidade, mas ele vai avançar, ele pode fazer com que essa fila ande e que a gente consiga avançar em relação à entrega de casas, principalmente para quem mais precisa. Nossa equipe vai trabalhar com esse objetivo. O diretor regional do Sindicato da Indústria da Construção espera que o programa absorva a mão de obra ociosa do setor. É uma expectativa boa, o setor vê isso como uma boa medida e vamos acreditar que isso vai acontecer e que vamos criar oportunidades de empregos na nossa região. Handball, o Taubaté tropeçou no primeiro jogo da final do Campeonato Paulista. Em São Paulo, a equipe perdeu para o Pinheiros por 26 a 23. A partida foi equilibrada, mas os donos da casa souberam aproveitar o apoio da torcida e quebraram também a invencibilidade do Taubaté. Na partida de volta, a equipe do técnico Tatá precisa vencer para forçar um terceiro confronto. O Tudo ou Nada vai ser amanhã no ginásio do Emecal, a partir das 7h15 da noite.
Futebol feminino. Depois de empatar em casa contra o Corinthians, o São José treina forte para não tropeçar no segundo e decisivo jogo da Copa do Brasil. E a partida vai ser amanhã em Osasco, às 19h30. No último treino, antes do jogo decisivo de quinta-feira contra o Audax Corinthians, a técnica Emily Lima não deixou passar nenhum detalhe. Na partida de ida, no Martins Pereira, a Águia do Vale empatou por 2-2 e o Corinthians saiu na frente as duas vezes. Em casa, todos esperavam uma vitória. Para Emily, as jogadoras tiveram um apagão em campo, erro que não deve se repetir. Acredito que nós consertamos algumas coisas, fizemos alguns ajustes importantes e é o que eu falei, ir agora para a prova final. Faltam 90 minutos e nesses 90 minutos a gente tem que pôr em prática o que foi treinado durante a semana. Pelo menos os dois gols do Audax Corinthians no Martins Pereira não vão contar tanto contra as meninas da Águia. É que diferente das outras fases do campeonato, agora marcar fora de casa não é necessariamente uma vantagem. E para ser campeão, o São José só precisa vencer no tempo normal. Ou se a partida terminar empatada, novamente ganhar nos pênaltis, o que foi bastante praticado no treino. A gente tá acertando bastante, né? Graças a Deus. E a continuar treinando, continuar trabalhando para poder chegar lá na hora tranquilo também, com a tranquilidade, sabendo daquilo que a gente já fez, que a gente já treinou e colocar a bola para dentro. Emily Lima prefere manter em segredo tanto o esquema tático quanto a escalação do time para quinta-feira. Acostumadas a serem campeãs, esta é a última oportunidade das meninas da Águia conquistarem um título este ano em um campeonato oficial de futebol. A equipe foi eliminada dos campeonatos paulista pelo próprio Corinthians e brasileiro. Os dois times já se conhecem bem, se enfrentaram várias vezes, o que pode contar a favor das joseenses. Uma final, você não pode dizer assim, que você estuda, a gente trabalha, mas é um erro que a gente tem ou um erro que elas tiverem, que é o que vai ocasionar no campeão aí da Copa do Brasil, né? Por hoje é só. Outras notícias amanhã no Band Cidade, primeira edição, que começa ao meio-dia e 55. Você já tem no seu celular ou tablet o aplicativo Você na Band Vale? Baixe agora mesmo e mande sugestões de matérias aqui pra gente. É de graça e está disponível para Android e iOS. A seguir as notícias do Brasil e do mundo, vem aí o Jornal da Band. Uma boa noite para você. Até amanhã.